Então vamos lá, galera. Vamos decorar mais um bolinho. Esse bolo é um bolo de mesversário. E vamos lá. Eu vou entregar o bolo para cliente. Ele é amarelo ou branco com laranja aqui em cima. E em casa ela vai colocar o topper. Ela que vai instalar o topper e vai colocar umas pipocas. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês o bolo rapidinho. Esse aí. Então vamos lá. Aqui é muito simples. A gente vai colocar uma camada bem fina de chantilly nele todinho, bem fininha, só para grudar os farelinhos de bolo. Tem gente que não faz isso, mas eu gosto. Às vezes que eu fiz sem e com, é diferente. É só para grudar mesmo os farelos, ó. Não precisa ser muito. Tampar algum buraquinho para na hora que você for decorar. Não, se for um chantilly leve, ele não dá bolha, então você bota uma certa pressão, tá? Não é muito, é só para grudar mesmo o bolo. Ele fica meio que transparente, tá vendo? Bem pouquinho mesmo. Agora a gente só vai cobrir o bolo. Aqui tem duas maneiras de fazer ele. Você faz essa camada branca até um terço do bolo. E aí depois para cima você já vem com chantilly na cor desejada e colocar. Mas eu não quero fazer assim. Eu vou fazer de outro jeito. Quer ver? Então fica aí, não saia, não acelera o vídeo. Que a dica pode ser assim, ó, no piscar de olhos, tá? Já aproveita, deixa seu like, manda pra alguém. Vamos ajudar a gringa aqui, né? Eu vejo esse povo grande aí pedindo like, pedindo não sei o quê, pedindo não sei o quê. Chegou a minha vez de pedir, né, gente? Então, faça esse favor aí pra gente. Olha só, tá vendo aqui que eu tô colocando mais chantilly, né? Aí, aquele chantilly que tava no bico da primeira vez que eu coloquei, eu descarto ele aqui dentro pra tirar o ar. E aí, eu só volto com o outro que eu coloquei agora, porque a mão esquenta. Ele vai ficando mais com ar. E pode até fazer aquela bufinha no bolo, sabe? Ai, ai. Tá. Esse chantilly que tá parado aqui, gente, ele nunca pode ir pra manga sem você dar uma balançada nele de novo, tá? Porque ele vai dar. Quando ele fica parado, é certo dar. Retinho o máximo possível. E agora eu vou desmanchando aqui, ó, com carinho, pra dissolver qualquer bolha de ar que tenha acontecido entre um bico ou outro. Esse chantilly, ele é pesado, então dificilmente vai dar uma bolha nele, mas pode acontecer se você deixar um espaço muito grande entre eles, tá?
Feito isso, agora a gente vem só alisando. A minha, gente, é aquela pequena ainda. Eu comprei num kit 7 por 107, eu acho. Não, 87. Ela é simplesinha, não é aquela grandona profissional, aquela enorme. Mas tá me servindo. Se eu comprar agora, eu posso comprar com outros detalhes que não tem na minha. Ou uma... Tipo, você não compraria outra desse jeito. Tá me servindo. Eu compraria... Eu vou comprar com outra... Pode não ser maior, mas com outro detalhe. E uma maior pra alisar. Só isso, tá? Agora, simplesmente, a gente vai alisar nosso bolo. Certinho não, porque você vai colocar outra cor aqui. Então, o certo é você ir limpando, tirando o excesso e passando no pano, pra não voltar rebarba pro bolo. Mas nesse caso aqui eu não preciso fazer isso, porque eu ainda vou vir com outra cor aqui. Pronto, nosso bolo tá pronto, só que não. Agora eu vou pegar um pouquinho do nosso chantilly branco. Não precisa ser muito, gente, é tão pouquinho, é muito pouquinho mesmo. Ó, deve ter aqui duas colheres de sopa aqui, tá vendo? Agora eu vou aqui fazer um laranja. Eu vou começar só com uma gotinha do vermelho. E vou colocar logo três do amarelo. Opa. Uma, duas, três. Quem disse que eu acertei de primeira? Mas... Eu sei que nesse caso aqui, quando é coral, o vermelho é a quantidade maior. Quando é laranja, a quantidade maior fica do amarelo. Entendeste? O que que tá precisando aqui? Por ser pouco, aquela quantidade do vermelho ainda foi muito. Não tem como fazer meia gota, né, gente? Então, eu vou fazer o quê? Coloco mais chantilly. E agora sim, eu vou colocar mais amarelo. Beleza? Isso aqui, gente, é testinho mesmo. É igual a misturinha. Quando você vê um bolo, que você não encontra na loja aquela cor que a cliente escolheu daquele bolo. É misturinha. Eu gosto de fazer. Não sou expert no assunto, mas eu gosto. Agora eu preciso pegar meu celular pra ver se eu tô chegando próximo ou não. Prontinho. Eu vou puxar pra cá. Já vou adiantar que eu coloquei mais uma gotinha do vermelho. Gente, igual nunca vai ficar, né? A não ser que a pessoa compre a mesma tinta, pese o mesmo chantilly, compre o mesmo, como é que fala, gente? Tô doida. Compre o mesmo corante, a mesma marca, use na mesma quantidade de chantilly, a mesma gota, e igual difícil. Alguém já fez o mesmo bolo? Duas, três vezes, eu já fiz um bolo do Flamengo 4 vezes e o bolo agora dos trigêmeos. E é difícil ficar igual. Ai, cara, o mesmo bolo da gente mesmo, né? Antes de alisar,
vou fazer o caracol, porque o caracol eu empurro essa barreira para fora um pouco, para quando eu alisar ela subir e ficar aqui na imperfeita bonitona, beleza? Prontinho. Agora a gente vem alisando esse bolo. E subir nas pontinhas dele, ficar aquele bonitão. Prontinho, galera! Só vou limpar minha espátula e vou limpar minha espátula e passar ela morninha aqui no bolo pra finalizar com chave de ouro, beleza? Pronto! Ficou assim, dessa forma você não gasta tanto corante. E fica mais fácil fazer as misturinhas, tá? Então, eu vou mandar um bolo pra cliente. Se ela mandar uma foto bem legal pra mim, aí eu posso ir pra vocês conferir como ficou, certo? Gostaram? Gostou?